Sejam bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes. É com grande alegria que damos sequência à programação do 11º Simpósio Internacional de Musicologia e 3º Congresso da Associação Brasileira de Musicologia, ABMUS, com a conferência Eunice Catunda e Geni Marcondes, duas mulheres musicistas de ontem a serem ainda melhor conhecidas hoje, proferida pelo professor Carlos Elias Kater. Este evento tem como finalidade estimular as reflexões sobre os caminhos plurais da musicologia na contemporaneidade e ampliar o intercâmbio entre os núcleos e centros de estudos em âmbito nacional e internacional. E as múltiplas faces também envolvem a formação musical, a educação musical e as mulheres, né, que é o tema dessa noite. Então, para apresentar nosso querido convidado desta noite, convido a professora Nilceia Protásio para apresentá-lo. Boa noite, Flávia. Boa noite, professor Kater. Boa noite a todas as pessoas que nos assistem. Bem-vindos a mais um Simpósio Internacional de Musicologia, realizado conjuntamente com o Congresso da Associação Brasileira de Musicologia. Estamos juntos para esta conferência. Kater tem uma vida dedicada à música, então fizemos um recorte, porque retratar tudo que ele realizou e tem realizado é uma tarefa difícil. Então, nós fizemos um recorte da sua trajetória para que vocês pudessem conhecê-lo ainda melhor, parafraseando o título da própria palestra. Carlos Kater é doutor pela Universidade de Paris 4 Sorbonne, com pós-doutorado pela mesma instituição. Atuou como professor adjunto no Instituto de Artes da Unesp e como membro do Núcleo de Ensino da Unesp. Foi professor adjunto e depois titular concursado da Escola de Música da UFMG, onde dirigiu o Centro de Pesquisas em Música Contemporânea, coordenou seus cursos de pós-graduação e o NACP, Núcleo de Apoio à Pesquisa, do qual foi fundador. Criou e editou, durante 12 anos, duas importantes revistas, Cadernos de Estudo, Análise Musical, e Cadernos de Estudo, Educação Musical, referências na vida acadêmica brasileira. Na Escola de Música da UFMG, criou a revista Música Hoje, da qual foi também editor. É autor de muitos textos publicados e dos livros Eunice Catunda, Musicista Brasileira, Música Viva e Korreuter, Movimentos em Direção à Modernidade, Musicantes e o Boi Brasileiro e Musicalização através da Canção Popular Brasileira. O livro Por Toda Parte, do qual é o autor da parte musical, foi aprovado pelo MEC, sendo um dos 10 finalistas indicados ao Prêmio Jabuti de Livro Didático, em 2017. Seu trabalho de criação musical inclui composições apresentadas em diversos festivais de música no Brasil, músicas para teatro e dança, arranjos sobre temas brasileiros e concepção de jogos sonoros musicais. Consultor da Secretaria Estadual de Educação de Minas Gerais, é um dos criadores e coordenadores do projeto Música na Escola. Na UFSCar atuou como professor visitante e implantou o curso de música, licenciatura em educação musical. É membro permanente do Conselho Assessor da Cátedra Livre de Pensamento Pedagógico Musical Latino-Americano junto ao Departamento de Artes Musicais e Sonoras da UMA, Universidade Nacional de las Artes, Argentina, e professor colaborador da pós-graduação em música da ECA, USP. Um dos fundadores da ABEM, Associação Brasileira de Educação Musical, foi por 2 mandatos consecutivos seu vice-presidente, atuando na equipe editorial da revista.
Ministra regularmente cursos e oficinas dirigidas à formação musical inventiva, com foco na pessoa humana. É criador e coordenador do projeto A Música da Gente, iniciado em 2013, dedicado à criação musical coletiva com crianças e adultos, cujas ações já atingiram mais de 10 mil participantes em escolas de diferentes regiões do Brasil. Então, nós vamos iniciar a conferência intitulada Eunice Catunda e Geni Marcondes, duas mulheres musicistas de ontem a serem ainda melhor conhecidas hoje. Passamos então para o professor Dr. Carlos Kater. Olá, boa noite. Antes de tudo, quero dizer que eu estou muito contente de estarmos juntos hoje aqui, muito honrado de participar de um evento tão importante quanto esse, e considero que é uma boa oportunidade para que a gente compartilhe algumas reflexões a respeito da musicologia histórica brasileira e que alguns nomes, como Eunice Catunda e Geni Marcondes, possam estar, digamos, mais presentes na realidade das universidades brasileiras, dos palcos, dos teatros do Brasil e fora, e também na memória viva de cada um e de cada uma que participam como estudiosos, interessados ou difusores de cultura e de informação de valor musicológico, para que a nossa história se construa sobre bases mais reais, mais sólidas, mais fundamentadas e consistentes. O que nós chamamos hoje de música brasileira, certamente não é o que se considerou há 10, 20, 50 anos atrás, e certamente não é o que entenderemos daqui 5, 10, 15, 20 anos após. Portanto, a construção de um termo, de uma expressão, de um conceito, envolve, na verdade, a construção de um lastro para cada uma dessas expressões, e o trabalho da musicologia é fundamental para que estes termos possam ser compreendidos sempre com a dimensão de grandeza que efetivamente eles têm. Eu penso que nós temos uma dívida em relação a muitos músicos da cultura brasileira, mas uma dívida especialmente grande em relação às musicistas, às compositoras, às intérpretes, às estudiosas, e aquelas que, de uma maneira muito viva e protagonista, construíram o que nós chamamos de música brasileira. Não é? E eu gosto muito de uma expressão de Mário de Andrade, que diz: não são os picos que fazem a grandeza das montanhas. E eu penso que durante muito tempo nós ficamos um pouco seduzidos pelos picos das montanhas, esquecendo que em toda a sua base existe uma cultura imensa com protagonistas de diferentes ordens, naturezas, com participações diversificadas de intensidades e que, no fundo, o tamanho de cada contribuição não é o mais importante. O mais importante é que cada um contribua à sua maneira para a cultura do seu tempo. E, nesse sentido, me parece muito importante que, de alguma maneira, a gente possa resgatar uma parte da trajetória da pianista, musicista, compositora e difusora de conhecimento, chamada Geni Marcondes. Eu propus um título. O meu título é Eunice Catunda e Geni Marcondes, mas como o nosso tempo é relativamente exíguo, me pareceu mais importante, eu peço desculpas para vocês, mas me pareceu mais importante uma decisão de fazer o foco centrado na Geni Marcondes. Eunice Catunda, nós temos informações acessíveis. Existe um livro que eu fiz, em formato digital também. Então, as músicas e todo o acervo dela eu pude microfilmar e está disponível, sem custo. Então, eu penso que o acesso, neste momento, a Eunice Catunda está
muito facilitado e eu gostaria realmente de poder enfocar o nosso, a nossa fala aqui, nossa reflexão sobre o trabalho, sobre a trajetória e a contribuição da Jeanine Mercondes para todos nós. Então, eu peço que Eduardo, por gentileza, se for possível, compartilhe a tela. O livro que eu me referi da Eunice Katunda, é esse daqui, tem essa capa. E eu começaria aqui com essa lembrança da viagem feita em 1948, dessas quatro colegas, dessas quatro mulheres musicistas, todas competentes e legando uma contribuição muito grande para o seu tempo e para o nosso tempo, inclusive, que são Esther Schlier, Eunice Katunda, Sônia Bord e a Jeanine Mercondes. Elas estão no navio, indo para participar do Festival de Veneza, que era Bienal de Música, onde o Hermann Scherchen, que era um antigo professor e mestre de Kollreuther, iria ministrar um curso. Mas a Jeanine Mercondes, ou Jeanine Mercondes Ferreira, como é conhecida, ela nasceu em 1916, em Taubaté. Em 1923, aproximadamente, ela ingressou num colégio chamado Dr. Lopes Chaves, que, aliás, é o nome da rua onde morou Mário de Andrade, e desenvolveu seus estudos de piano e sempre com um forte interesse nas artes e especialmente no teatro. Com 11 anos, ela começa a ser convidada a tocar profissionalmente. E aqui uma fala dela. Eu adorei. Toquei piano durante vários finais de semana e gostei muito porque eu podia ver os filmes de graça. O cinema era o Teatro Politeama, onde ocorriam sessões de cinema mudo naquela época. Ficava com torcicolo porque esticava a cabeça para enxergar a tela e ver o Rodolfo Valentino, que era coqueluche daquela época. Mas rapidamente novos convites vão surgindo nos cinemas outros do Vale do Paraíba, como cidades de Pindamonhangaba, Guaratiquetá, Lorena, e sempre acompanhada pelo seu pai. Em 1936, ela se forma no Conservatório Dramático Musical de São Paulo e começa a dar aulas de piano para alunos que eram encaminhados inicialmente pelo Agostino Cantu, que foi, na verdade, o mestre de Souza Lima, Mignone, Savino Benedictis, entre tantos, e genro do consagrado regente, pianista e professor Luigi Chiaffarelli, que foi o mestre, como nós sabemos, de Guiomar Novaes, Antonieta Rude e muitos outros pianistas da sua época. Em 1941, Jeanine se forma em canto orfeônico no Instituto Musical de São Paulo. Em 1944, sua vida tem uma mudança radical ao começar a ter aulas com Kollreuther em São Paulo, inicialmente de harmonia, contraponto e logo em seguida de composição. E esses encontros foram organizados na residência de Ethel Olivetti, que era irmã da Jeanine Bant, e que organizou a turma, possibilitando que Kollreuther viesse do Rio a São Paulo para ministrar aqui essas aulas de teoria geral, mas, sobretudo, contraponto e composição. Logo em seguida, este grupo vai se transformar na Célula Paulista do Música Viva. Mas nesse 44, ela conhece Guerra Peixe e começa a estudar em paralelo composição e orquestração com Esther Schlier e o próprio Guerra Peixe. Aqui é uma das reuniões da Célula de São Paulo, do Grupo Música Viva, e aqui nós podemos ver Kollreuther de pé e Jeanine sentada. Eles têm uma relação muito intensa,
Ambos eram muito jovens, muito sedutores e muito desejosos de criar caminhos em comum. E enquanto Geni passava por esse processo de formação bastante atual, propiciado por Kollhotter, porque, como todos nós sabemos, Kollhotter trouxe uma abordagem muito inovadora da música como um todo, da música contemporânea em particular, e da composição especialmente, e com uma visão muito larga daquilo que ocorria na Alemanha, mas na Europa, e emergia também como uma música nova nos Estados Unidos. E tudo isso Kollhotter reúne e oferece para os seus alunos num momento onde a gente não deve esquecer que existia ainda a Segunda Guerra Mundial e que, mesmo que o Brasil não estivesse diretamente implicado em frontes, havia, na verdade, uma limitação de acesso muito grande às informações em geral. Em 1944, a Geni vai criar um musical com personagens de Monteiro Lobato. Ela sempre teve uma atração pela cultura brasileira, certamente, mas também pela abordagem educativa infantil. E ela vai se valer das músicas do folclore brasileiro e cria uma pequena opereta que ela intitula de Narizinho. E ela nos diz: eu havia escrito uma opereta infantil para o encerramento do ano letivo de uma escola moderna que minha irmã Mari fundara em Taubaté e que se chamava Sítio do Picapéu Amarelo. Criei a partitura para piano, incluindo as partes cantadas, para as quais fiz versos simples em trovas. Em São Paulo, fui à casa de Lobato para tocar e cantar a tal opereta. Tive a sorte de agradá-lo, porque Lobato podia ser malcriado quando o amolava. E aqui é uma correspondência que eu encontrei no acervo da Geni, que eu estou trabalhando nesse acervo agora, e Lobato nos diz: dona Geni, quer minha opinião sobre os números de música que compôs para a minúscula opereta Narizinho? Não sou músico, vou avisando, mas não sou também nenhum paralelepípedo. Achei ótima essa música porque é uma leve estilização de velhas musiquinhas populares que tanto ouvi em menino, o Vem Cá Bitu, a Ciranda e etc. Pareceu-me tão bom o arranjo, tudo se casou tão bem com o espírito daqueles personagenzinhos, que duvido que haja nessa terra uma criança insensível à representação da minúscula opereta que, em boa hora e com tanto tato, a senhora teve a ideia de fazer. Adeus, dona Geni. Desejo-lhe um merecido triunfo. Do admirador atento, Monteiro Lobato. O que foi, na verdade, algo muito especial, porque não era a maneira usual de comunicação do Monteiro Lobato. Em 1945, em setembro, ela se casa então com Kollhotter. Ela é a segunda esposa de Kollhotter. Kollhotter teve 4, ela foi a segunda. E elas passam a viver juntos no Rio de Janeiro. Em 1946, ela apresenta então sua opereta O Reino das Águas Claras, com versos de Lobato, no programa Valores Novos do Brasil. E a partir desse momento, algo também se transforma na sua vida. Ela é convidada por Fernando Tude de Souza, que era o então diretor da Rádio MEC, para criar e coordenar um setor infanto-juvenil na própria rádio. Neste mesmo 1946, ela cria então o Reino da Alegria, que é levado ao ar diariamente durante cerca de 15 anos com um grupo de diretores e atores, entre eles Fernanda Montenegro e Magalhães Graça. Fernanda Montenegro, em 2019, no seu livro Prólogo, Ato, Epílogo, Memórias, diz: como radioatriz, participei durante anos de um programa infantil cultural de Dona Geni Marcondes, uma musicista conceituadíssima. E ao longo desse livro ela vai fazer várias referências. A Geni, eu vou pensar apenas mais uma ou duas. É muito importante este momento aqui, 1946, porque Geni participa agora, no Rio de Janeiro,
do núcleo central do grupo Música Viva. Ela saiu de São Paulo, desde o casamento, e aqui ela assina, então, a Declaração de Princípios, que é considerado o segundo manifesto do grupo Música Viva, impactante, de certa forma, e um pouco mais prolixo do que o primeiro, que é de 1944. E nessa edição do Boletim 12, onde a Declaração de Princípios, ou este segundo manifesto, é editado, ela publica também um texto intitulado Não Farei Crítica Botocuda, que é um pouco uma particularidade da Geni, é uma mulher muito inteligente, muito arguta e que pode ser profundamente irônica. Eu aconselho vivamente que vocês leiam seus textos. 1946 ainda, publicação do livro Aventuras de Cri-Cri no Reino da Música, canções e texto para iniciação pianística, ou O Sonho de Cri-Cri. Tem uma ambivalência nesse título, mas ele foi editado pela Record como As Aventuras de Cri-Cri. 1948, ela viaja para Veneza, em julho, junto com Kollreuther e seus colegas Eunice Katunda, Esther Schlie, Sonia Born, Anton Serle, entre outros, a fim de poder participar desse curso ministrado por Hermann Scherchen na Bienal de Veneza. Mas eles vão estadiar por um tempo maior, além do próprio curso, e vão retornar só no início do ano seguinte. E durante essa estadia, eles, como um grupo, Kollreuther, Sônia, Eunice, Geni, enfim, todos a equipe brasileira, eles vão fazer apresentações, palestras, vão participar de eventos, de outros cursos e vão estar sempre presentes acompanhando o seu mestre, que era Kollreuther, nos cursos e nos eventos promovidos por ele ou coordenados por ele. Em dezembro, é organizado o Festival Brasiliano, né, um festival brasileiro na Itália, pelo Il Diapason, que era um centro internacional de música na Itália, e as duas musicistas, entre outros, estavam presentes no pequeno Teatro de Milão, assim como outros palcos. Aqui é um grande cartaz, ele mede 1,20 m de largura por 90 centímetros de altura, e eram aqueles lambe-lambe que eram colados na porta dos teatros da época e que fazia parte este do acervo de Kollreuther, e onde a gente vê os nomes de Eunice Katunda, Villa-Lobos, Fernandes, Guarnieri, Kollreuther, mas logo embaixo vocês vão poder ver pianista Eunice Katunda e flautista Kollreuther e pianista Marcondes, Geni Marcondes. Geni foi sempre a responsável por dar primeiras audições, ela dividia um pouco essa função com Eunice Katunda. As primeiras audições de músicas para piano de Santoro, de Guerra Peixe, do próprio Kollreuther e de outros tantos alunos menos conhecidos e famosos eram, na verdade, apresentados ao público em geral através da musicalidade dessas duas pianistas de primeira, com uma leitura à primeira vista maravilhosa, com uma capacidade de interpretação extraordinária. Em 1952, se considera, temos aqui um marco para o início das atividades da Geni como compositora para teatro e depois também para filmes de cinema e televisão. Em cerca de 1955, ela compõe as músicas e faz a direção musical da peça Sara e Tobias, de Paul Claudel, para o tablado, com direção de Eros Gonçalves. Desde aqui, ela passa a se dedicar à produção de trilhas musicais para teatro, com um pioneirismo inédito para sua época. E nós podemos considerar a Geni como a primeira compositora de trilhas e músicas para teatro que nós tenhamos tido no século passado. Aqui a Geni atuando na Rádio MEC como âncora de um dos programas que ela participou e o que ela produziu,
e a Geni, logo depois da separação de Kollreuther, numa fase inicial desses trabalhos de teatro. Aqui um trecho que é da própria Geni, que me parece muito relevante, eu gostaria de apresentar a vocês. Foi aí, então, nesses anos, meados de 50, talvez através de um colega da rádio, Alfredo Souto de Almeida, que me chegou o primeiro convite para colocar som em uma peça que o Tablado, que era um grupo de teatro, encenava. O Alto Sara e Tobias de Claudel, ou Claudel, com direção do Eros Gonçalves. A segunda peça que musiquei para o mesmo teatro foi O Macaco da Vizinha, de Joaquim Macedo, com direção de Alfredo Souto de Almeida. Nessa peça, tive a ocasião de desenvolver minha inventiva em canções, marchas, rancho e valsa. Essa montagem do Tablado fez muito sucesso e, assistida por Jeanne Rato, garantiu-me sua admiração e fidelidade, pois desde então fui eu sempre a compositor e diretor musical de todos os espetáculos que ele montou no Rio de Janeiro. Ao mesmo tempo, José Renato, que trazia de Paris a experiência do teatro de arena e já havia em São Paulo dirigido e encenado com seu grupo várias peças, convidou-me a escrever as 29 canções, marchas, aberturas e entreatos do que eu considero o primeiro musical moderno brasileiro, que foi A Revolução na América do Sul, de Augusto Boal. Acho que o convite para dirigir musicalmente o Opinião, Teatro Opinião, por ocasião da substituição de Nara Leão por Maria Bethânia, foi uma consequência natural de um processo de reconhecimento público daquela condição que se criara de ser eu, uma profissional dedicada a esse gênero de música, um pouco marginal, naquela época, no país. Nem compositora popular, nem erudita. Uma profissional em música incidental, digamos assim. Essa posição ambivalente, presa por ter cão, presa por não ter cão, não foi fácil. O pessoal da música popular me considerava uma espécie de intrusa. Eu trazia para a música popular um ranço de formação erudita. Os colegas da tal erudita me criticavam escorregão para baixo, na opinião de alguns deles, que era essa história de fazer música popular, ou, digamos, como eles achavam, popularesca. Esse trecho eu retirei de um texto não publicado da Geni, de 2001, intitulado Como Me Tornei Uma Compositora de Teatro. E ela pode passar, assim, a ser considerada, pelo menos com base nos conhecimentos que nós tenhamos atualmente, como a primeira mulher a ter se dedicado com esta intensidade e certamente com essa visibilidade e competência à criação de músicas e de trilhas para peças de teatro. De 52 a 60, segundo seu currículo, ela é responsável pelo programa Música Viva na Rádio MEC. Lamentavelmente, porém, no levantamento que eu fiz, relativamente extenso, possivelmente não completo, eu encontrei roteiros do programa Música Viva apenas até 1950. E eu não consigo afirmar que essa afirmação, que essa colocação dela seja precisa. Em 1957, ela realiza a música e a direção musical de As Guerras do Alecrim e de Mangerona, de Antônio José da Silva, né, o famoso O Judeu, junto com Esther Sclier, direção de Jeanne Rato, com o Teatro Nacional de Comédia. 58, composição da música e direção musical Os Amores de Pirlim Pimpim, com Belinda em Seu Jardim, de Garcia Lorca, direção de Ivan Albuquerque e Rubens Garcia, para um exame final de direção de teatro do Conservatório Nacional de Teatro. Em 60, ela assina a composição, a orquestração e a direção musical da peça teatral Revolução na América do Sul, de Boal, no Teatro de Arena. No mesmo ano, ela produz a música de
Cristo Proclamado, de Francisco Pereira da Silva, uma produção do Teatro dos Sete. E aqui a gente pode observar no livro da Fernanda Montenegro, que é o prólogo, ato e epílogo, de 2019, as seguintes considerações. Com os aplausos calorosos invariavelmente presentes nas duas primeiras realizações, não podíamos imaginar a rejeição demolidora que enfrentaríamos com o Cristo Proclamado de Francisco Pereira da Silva, autor de uma dramaturgia denunciadora, socialmente falando, uma dramaturgia nordestina, ibérica. Essa montagem constituiu um terceiro e inapelável desafio de produção. Na companhia do autor, Gianni Ratto, viajou para o Piauí com três assistentes, entre eles a musicista Jenny Marcondes, com quem eu já tinha convivido durante anos na Rádio MEC. Foram se impregnar do universo retratado no texto. Houve uma pesquisa minuciosa do modus vivendi da região, incluindo o levantamento de incelências e modinhas folclóricas, além de um elenco de 33 atores e 6 técnicos, e etc. Então, Geni viaja nessa época, junto com a equipe, para fazer o levantamento musical daquilo que ela, do material que ela recolheu e reconstituiu e se inspirou para criar a trilha do trabalho. De 60 a 65, ela vai se dedicar a uma produção de histórias para crianças em discos e livros, elaborando texto, música, orquestração e fazendo igualmente a narração. Foi pela editora Descastro que se ocorreu tanto no Brasil quanto em Portugal. Algumas partituras ainda estão presentes em seu acervo. Em 64, ela faz a direção musical de Opinião, de Oduvaldo Viana Filho, Paulo Pontes e Armando Costa, que é o show que aglutina as primeiras forças do teatro de resistência brasileiro. E o Teatro de Opinião é inaugurado nessa época justamente com esse trabalho. Em 63, ela compõe a música tocada ao vivo Ópera dos Três Vinténs, de Brecht e Kurt Weill, com direção do José Renato, e inaugura o Teatro Ruth Escobar. O início das colaborações com o grupo de teatro Opinião, em 64, junto com Boal, Ferreira Goulart, João das Neves, Vianinha, entre outros, vai render muitos frutos. Em 65, ela produz o programa da TV Rio intitulado Rio Quatrocentão, anúncios pitorescos há mais de um século, em episódios. Nestes, dentre estes, A Vida Noturna no Rio Antigo ou As Mil e Uma Noites do Rio Quatrocentão. Neste mesmo ano, ela compõe a trilha sonora e a música incidental para Escravos de Jó, um curta-metragem de Xavier de Oliveira, que recebeu o primeiro prêmio de curtas do Jornal do Brasil. Segundo os cadernos manuscritos dela, entre 64 e 65, nós podemos perceber essa listagem de composições, cujos títulos parecem muito interessantes. Eu pontuo apenas rapidamente aqui os seguintes. Samba em Contraponto, não é? Que é essa conversa deste eu popular e deste eu erudito que constituem essa musicista e compositora Jenny Marcondes, mas o samba impressionista, que é a Jenny, que vai se dedicar a um trabalho de correlação de artes plásticas com a música. E esse impressionista, é claro que ele se refere um pouco a Debussy e àqueles que representaram o impressionismo musical, mas ela se refere também àquilo, o grande movimento das artes plásticas, como a gente vai ver em tantas outras obras depois. O Entardecer de um Faldo, Onde Está o Meu Homem, Questão de Gosto, Canção do Boiadeiro, Ai, Samba, Samba, Lundum, do Brinquedo do Amor, Viajante, Viajar e tantos outros. Em 66, ela assina ainda a trilha musical de
Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. De Ferreira Goulart e Vianinha, com direção de Jane Rato para o Grupo Opinião. Neste ano, 10 de outubro, no segundo Festival de Música Popular Brasileira, na TV Record, em São Paulo, ela realiza o arranjo e orquestração da música A Banda, de Chico Buarque de Holanda, vencedora do festival, e dirige também o grupo musical de Altamir Carrilho na interpretação. Eu vou colocar aqui um trecho apenas para vocês se rememorarem dessa música. Estava à toa na vida, o meu amor me chamou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. A minha gente sofrida despediu-se da dor pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Um homem sério que contava dinheiro, um paroleiro que contava vantagens, uma morada que contava as estrelas, parou para ver a vida passagem, a moça que... E aqui a gente pode perceber claramente que os personagens mencionados no texto são representados por instrumentos. Não é? Geni vai comentar sobre isso muito em breve. Aqui, em 66, também, ela compõe a Canção do Bicho, sobre um texto de Ferreira Goulart, onde ela faz um arranjo de uma fatura renascentista com flauta doce, cravo, algo completamente inusitado para sua época e alvo, certamente, de críticas ferozes por parte dos músicos mais tradicionais da música popular e também da música erudita. Essa música foi gravada no LP Manhã de Liberdade, lançado pela Philips, por Nara Leão, e a Geni fez nesse disco todos os arranjos de direção musical. E aqui vocês podem ver aqui embaixo, arranjo de direção musical de Geni Marcondes, com J e dois N's, não é? E aqui é a Canção do Bicho. E aqui eu vou propor que vocês ouçam um trecho da Canção do Bicho. Lá, lá. Aqui, e dá para a gente perceber realmente a ousadia na concepção da música e na orquestração e na utilização de instrumentos absolutamente inovadores ou inéditos, incomuns, por assim dizer, numa produção, digamos, de caráter popular para essa época. E vale a pena igualmente lembrar a ousadia e a firmeza desta mulher
seja essa mulher, a Geni Marcondes, na composição da música, seja essa mulher, Nara Leão, no canto e na gravação deste LP, em 1966, intitulado Manhã da Liberdade, em confronto com aquilo que se praticava no ambiente político da época, portanto, 2 anos depois do golpe de 1964. Vale a pena a gente ter em mente que a gente não havia ainda adentrado o momento mais crítico da ditadura, mas as tensões sociais e políticas eram intensas. Aqui é uma colocação da Geni que eu gostaria de colocar, porque é uma espécie de um diário onde ela se expressa de uma maneira muito clara. Vou contar algo que bem demonstra essa difícil posição. Quando Nara me convidou para fazer a orquestração do seu novo LP para Philips, de onde sairia um compacto com a banda de Chico Buarque e sua apresentação no famoso Festival da Record, eu já estava careca de saber que o novo, em matéria de orquestração, era, em lugar da grande massa orquestral, colocar apenas um solista para cada naipe. Assim como agiam os dodecafonistas Schoenberg, Berg, Webern, Stravinsky na História do Soldado, por exemplo. E, afinal, não foi o que levou o nosso João Gilberto a enfrentar multidões em seus shows só com voz e violão? Então, inspirado por Pedro e o Lobo, de Prokofiev, que considero uma obra genial, fiz a partitura com um instrumento para cada personagem de Chico Buarque. A moça feia era o clarinete, o homem gordo, o bombardino, em ritmo ternário, de valsa, no meio da quadratura binária dos outros instrumentos em marcha, o que adorei fazer. Era o bonachão, o desastrado, atrapalhando a marchinha dos jovens, dos iguais. Com que prazer me entreguei a esse jogo e me felicitei ao ver que funcionava. Quando o bando do Altamiro Carrilho tocou a partitura? Pois bem, lá fomos todos para São Paulo para o ensaio final do concurso que à noite seria apresentado no auditório da Record. Durante o ensaio à tarde, quando a banda de Altamiro Carrilho entrou no palco, houve um corre-corre na plateia e nos bastidores. Era como se um bando de mendigos tivesse entrado no palco. Como os donos dos programas de rádio e TV nesse país, que me desculpem as exceções, podem ser ignorantes. Ninguém ali sabia da importância de um músico como Altamiro e da excelência de seu grupo. Nara cantava e só se viam risos de chacota. Imagine, eu havia desprezado os 300 violinos, os 400 trompetes, os 100 violoncelos da Orquestra da Record e colocado no palco aquela meia dúzia de bocós que haviam ido do Rio para aquela grande noite. Aflito, o dono do programa pegou o Chico, o levou para uma longa conversa no bar e conseguiu, meu Deus, conseguiu convencê-lo que, se quisesse levar o prêmio, teria que cantar a banda, ele sozinho, sem aquela porcaria de orquestração. Era preferível ele só no violão, depois, até que a Nara poderia cantar com aquele bando atrás, porque aí o prêmio já estaria decidido. E, ai, o Chico aceitou a condição. Existem colocações da Geni que são muito claras, muito nítidas, muito certeiras, e era uma pessoa que sabia atirar sem errar o alvo, e era, de certa forma, o testemunho de uma época e de situações que certamente muitos de nós desconhecem. Em 1967, um ano após, ela realiza a colagem sonora de A Saída, Onde Fica a Saída, baseado em Frederic Koch, com direção de João das Neves para o Grupo Opinião. Em 68, tem a regravação, na medida em que o clima vai se tornando progressivamente mais crítico e tenso o clima social e político no Brasil, o MPB4 grava a Canção do Bicho. E eu coloco apenas o trecho para a gente perceber a mudança completa, porque não é mais o arranjo da Geni. Música.
se fica de litimão. Ai, que bicho será esse amor que tem braço e pé de um. E dá para a gente perceber que é um outro momento, é, 2 anos após, mas é uma orquestração um pouco mais consensual, mais de acordo com aquilo que se praticava na época. E, embora facilmente assimilável, ela é bastante distinta da ousadia proposta na orquestração, na instrumentação da Geni. Em 68, ela compõe e dirige a música ao vivo de Halé, de Gorky, que inaugura o Teatro Novo, com o trabalho de Jenny Rato. E em 68 também escreve o arranjo de Quem Não Trabalha Não Come, que é a música de Denoy Oliveira, que é um grande parceiro da Jenny na época, e com letra de Ferreira Goulart. Em 69, ela escreve a partitura de canções, frevos, quarteto operístico, para o musical Jornada de um Imbecil até o Entendimento, de Plínio Marcos. E a gente pode perceber que ela está em sintonia direta com as encenações, as apresentações de teatro, com os grupos que produziam o que havia de mais, digamos, ousado de teatro no ambiente daquela época. Como direção de Hair, ela que fazia direção musical, e com o Rainha Errado na versão carioca, com direção de Edmar Guerra. Em 70, ela compõe a música e a letra, junto com Denoy, do filme Marcelo Zona Sul, que teve um grande sucesso, é um longa-metragem, não durou muito tempo, mas teve um grande sucesso. E aqui eu marquei porque me chamou a atenção que a orquestração e a direção da orquestra, a regência, portanto, foi do Damiano Cozella, que a gente também sempre percebe nesse terreno, nessa interface entre o domínio popular e erudito, não é? Assim como foi Rogério Duprat, igualmente. Em 71, ela faz os arranjos e grava o tema de Cascatinha, que ela compôs no LP O Fino da Música no Cinema Brasileiro, lançado no Museu da Imagem e do Som. Em 70 até 77, ela se torna produtora do programa radiofônico Música e Músicos do Brasil, embora no seu currículo conste uma outra data. Eu penso que se trate de um equívoco também. E nós temos esse programa foi criado pelo Mozart Araújo em 56. O Música e Músicos do Brasil é considerado o segundo programa mais longevo da Rádio MEC. E em 73 a Geni assume a produção desse programa, que é levado semanalmente ao ar na Rádio MEC, de 20h30 às 21h15. E nós temos, então, localizados 116 roteiros, que vão de 19 de novembro de 73 a 11 de julho de 77, e que perfazem até o momento um total de aproximadamente 437 documentos, entre roteiros completos e incompletos. E aqui é o processo de catalogação, em fase muito inicial, onde vai indicado as datas dos programas, o número de páginas dos roteiros, enfim, aqui na coluna, o conteúdo propriamente dito de cada roteiro, de uma forma sintética, breve, sucinta, e nas colunas após, que não cabem aqui, exatamente o estado desse material, se ele está completo, incompleto, se falta a página de rosto, enfim, todos os elementos que possam nos assegurar que ele tenha sido apresentado na sua completude e que ele faça parte realmente desse ciclo que durou de 73 a 77. E aqui nós temos alguns dos nomes que foram trabalhados, apresentados nos programas. São muitos, eu não vou ler, mas a gente tem, como por exemplo, você pode ver embaixo, Marco Antônio Guimarães, ao lado de Ernesto Nazaré, Widmer, Esther Esclir, Elza Cameu, Eunice Catunda, enfim, Chiquinha Gonzaga, entre homens e mulheres, mas uma representação grande nos gêneros e, sobretudo, nas produções ao nível cronológico, não é? Tem três
temas de programas que me interessaram especialmente e que eu compartilho rapidamente com vocês, que é as mulheres na música brasileira, o acaso e o aleatório na música brasileira e o grupo de compositores da Bahia. É, aqui vocês podem observar o programa, esse aqui é o primeiro programa que foi possível localizar, mas não é certamente o primeiro programa da série produzida por ela, mas foi o primeiro programa mais antigo que pudemos localizar. E os programas vão ter que ter um tratamento ao nível do suporte, porque se tratam de cópias, cópias de um original que foi digitado com papel carbono, como se fazia na época. O original certamente ficou para a Rádio MEC ou para os produtores, e o que nós temos, de fato, são as cópias do carbono, e, portanto, essa definição frágil. Aqui, só para vocês terem uma ideia, todos os programas tinham um prefixo, o locutor, a apresentação. Esse é dedicado a uma homenagem póstuma ao falecimento de Villa-Lobos, e as músicas são apresentadas, o Cobrimento do Brasil, é bem contextualizado, é bem localizado, é muito bem concebido, e nesse sentido o acesso presente e futuro a estes roteiros são de uma imensa valia, porque eles foram de fato produzidos, concebidos e redigidos, além de apresentados por uma mulher brilhante, inteligente, refinada, que sabia e conhecia perfeitamente bem aquilo que ela estava falando. E aqui, esses são os três programas dedicados às mulheres da música brasileira, que são a Chiquinha Gonzaga, Elza Cameu, Stedes Clear e Eunice Catunda. Aqui são os programas de 75, dedicados ao acaso aleatório, onde tem Edino Krieger, Antunes, Nobre, Escobar, Lindeberg, com citações destes compositores e também de John Cage, e onde ela faz uma retrospectiva um pouco do acaso e da aleatoriedade da música brasileira. Tem um programa inteiramente dedicado a Jorge Antunes, em 75 também, e tem um programa inteiramente dedicado, que teve reprise também, aos compositores do grupo da Bahia. Milton Gomes, Rinaldo Rossi, Ru Ferreira, na época, que fazia parte do grupo da Bahia, depois ele se transferiu para Minas Gerais, como nós sabemos, Nicolau Cochran, Smetak, Marco Antônio Guimarães, Fernando Sequeira e Liberto Cardoso. E no dia 17 de dezembro de 74, há uma ênfase nas duas mulheres que passaram pelo grupo, Aldo Oliveira e Lucimar Alcântara. Os tratamentos não estão prontos, então vai ficar difícil. Mas a gente tem outro trabalho que é muito interessante, que é uma série que ela faz a partir de 75, que o nome Em Foco está sendo inferido. Daí tem a música do século XX, Em Foco, Impressionismo, Em Foco, Expressionismo, Em Foco, Surrealismo, Em Foco, Abstracionismo, Em Foco, Arte Moderna e Pós-Moderna, Arte Concreta, Música Eletrônica, Maneirismo, O Homem e a Natureza. E aqui a gente pode perceber aquilo que eu havia mencionado antes, o valor que ela atribuía às correlações de estética entre o que se manifestava nas artes plásticas em geral e na música em particular. E ela foi uma pessoa que transitou entre esses dois grandes domínios da expressão humana, e, muito embora alguns estudiosos, poucos, aliás, que façam referência a Geni iniciando seu trabalho plástico em 76, já em 72 eu pude encontrar o retrato justamente da Stedes Clear feito por ela. E aqui é o momento onde a Geni passa a se dedicar
em paralelo ao que ela já vinha fazendo, com o trabalho de artes plásticas. Aqui é uma aquarela que ela faz sobre um poema concreto de Ferreira Goulart, uma aquarela sobre um tema indígena brasileiro, sem data, mas aqui é o território que, a meu ver, é mais característico, original e interessante da contribuição de Jeanine Marcondes. É essa série de trabalhos plásticos, de aquarelas e pinturas produzidas por ela, intitulada Órficas, que, segundo ela, se referiam a Orfeu, o poeta e músico, personagem da mitologia grega. Em 1975, ela faz uma exposição com esses trabalhos em outras, né, exposições, porque Órficas teve várias exposições. Essa, e ela se refere dizendo: eu pinto música. E aqui a gente pode então ver uma Órficas de 76, onde ela faz um trabalho que ela intitula Impressões de Sintacitá, que é uma música eletrônica de Jorge Antunes. Aqui, Órficas, em 80, uma Tanca de Kollreuther. Aqui, em 80, 81, Acronon. Eu coloquei A. Na verdade, ela colocou isso também. É porque ela faz A, B e depois A e B juntos. Então, aqui é o A. Aqui é o Acronon B. E aqui é o Acronon C, que resulta da simultaneidade de A e B. Aqui, 87 são as captações, é uma semiótica de Lindenberg Cardoso, como ele se referia. Aqui são os quasars de Ernest Widmer, de 89, que é um outro estilo, uma outra abordagem, um outro tipo de papel, papel canson, com tinta preta, com nanquim, enfim. São técnicas diferentes da pintura a óleo, do aquarela, ou essa. E aqui o Tanca 3, de 2000, que é um trabalho belíssimo. E aqui, nas exposições que ela fez, a gente pode ver que, de fato, a primeira exposição dela é em 72. Né? Até 75 e não que esse trabalho se inicia a partir de 76. E isso tem um padrão de continuidade e a gente tem abaixo as individuais realizadas por Jeanine. Ela teve a sua última exposição com ela em vida, e eu considero ter sido essa que foi realizada no Hall da Biblioteca Central da Unicamp de 2005 e que foi produzida, vamos dizer assim, com especial dedicação pelas professoras Maria Lúcia Pascoal e Iraceli Livero, a quem eu havia apresentado o Jeanine, que eu conhecia desde 1987. Aqui é a frente do cartão, que é o quasar, e aqui o período da exposição. Aqui é um caderno de orquestração das aulas que ela teve com Guerra Peixe, que é interessante, porque é possível que a gente verifique que em 64 ela retoma o trabalho de orquestração com Guerra Peixe. E nesse trabalho é quando ela vai poder justamente fazer orquestração de trabalhos, eu diria assim, mais profissionais, do que aqueles que ela havia, eu diria, quase que intuitivamente ou num pequeno grupo realizado. Ela passa a escrever para formações maiores. Das poucas músicas que me foi possível localizar, tanto em manuscritos e em áudios, tem uma que eu gostaria de compartilhar aqui para encerrar essa minha brevíssima exposição da contribuição valiosíssima de Jeanine Marcondes para a cultura brasileira, que é a Baquiana do Estrangeiro. E aqui eu devo agradecer especialmente ao Caíto Marcondes, que é esse grande percussionista que todos conhecemos, arranjador e sobrinho da Jeanine. Ele era filho da Mari, que era irmã da Jeanine. E eu gostaria de apresentar para vocês, então, a Baquiana do Estrangeiro,
que é nomeado enquanto uma seresta para voz, flauta e cello, e tem diferentes manuscritos de diferentes datas, 2001, 2002, 2005. A estreia foi no Teatro Sesc Anchieta, em 2012, com a Mônica Salmaso cantando, acompanhada pela Banda Popular de Câmara, sob a regência do próprio Caíto, que havia feito o arranjo. Mas nós vamos ouvir aqui, não a interpretação da Mônica Salmaso, mas da Bete Sá, que é uma intérprete que dedicou também um CD, junto em colaboração com Caíto Marcondes, chamado Bete Sá Canta Geni Marcondes. Bete Canta Geni. E aqui eu estou dispondo um pouco da partitura e um pouco do texto, e se vocês puderem observar, esse texto é especialmente interessante e inteligente. A Geni se vale do hóspede, onde Castro Alves, que é o poeta dos escravos, um ano antes do seu falecimento, em 1870, ele escreve esse texto. A Geni pega desse texto frases que lhe convém e, quase num esquema como se faziam nas glosas no século XVI, Valderrábano, Mudarra, Narváez, Cabezón, que pegavam uma chamada, um tema que podia vir de Pierre de la Rue, poderia vir da tradição como L'Homme Armé, e acrescentavam a sua própria contribuição. A Geni faz isso, ela pega alguns versos de Castro Alves e ela os complementa de certa forma, mas o atualizando para a sua sensibilidade e para a mensagem que ela está desejando construir e enviar. E então eu peço que vocês, na medida do possível, não se atenham demasiadamente à partitura, porque ela não está completamente fidedigna com isso que vocês estão ouvindo. É um dos manuscritos que estava em melhor estado, que eu pus aqui, mas que vocês tentem seguir a letra, e eu acho que vocês vão ter uma boa audição. Solitário albergue do deserto, olha o mar e vê como te abraça. Lavará teu corpo e serás limpo do vício de pensar. Deita na areia, fecha teus olhos e aceita a permanência. Pálido moço, um dia tu chegaste de outros climas, terras bem distantes. E aqui serás, morava o sol dos trópicos. E o sol da vida aquecerá o sangue de tuas veias. Eras tão triste ao lume da fogueira. Queres voltar a esse país maldito, onde a alegria e o riso te deixaram? Bebe o vinho do amor que nasce do sorriso aberto do teu filho. Encontrarás a paz que reviverá o teu coração. Ah,
ai, ai, ai. E a gente pode observar a quantidade de referências que Geni faz ao utilizar um dos poetas maiores da nossa tradição literária, e justamente o poeta da escravidão, não é? Então é muito interessante e é possível depois atentamente traçar esses paralelos, sobretudo ao saber que essa Baquiana é uma homenagem que ela faz a Bá, a Castro Alves, a Vila Lobos e a Baden-Powell, mas que ela dedica para Kollreuther, que foi o seu marido. Aqui é a última residência da Geni, em Taubaté, onde eu pude conhecê-la, e ela falece em 2011. E eu gostaria apenas para concluir de propor a seguinte reflexão. O que podemos esperar de trabalhos ou abordagem como essa que eu apresentei tão sumariamente aqui hoje? Eu proponho uma consideração e uma reflexão. A consideração. Em vista da construção de propostas de trabalho e ação numa realidade tão diversa, complexa e de demandas urgentes como a nossa, eu considero extremamente importante intensificar nosso fazer coletivo, seja a nível da educação musical, seja a nível dos trabalhos musicológicos. Nesse caso, sugiro que, a partir do conhecimento básico da trajetória e realizações de Geni Marcondes, apresentadas rapidamente aqui, que outros estudiosos, a diferentes níveis de formação, possam dar continuidade, desenvolvimento, desenvolvendo trabalhos mais aprofundados e completos, se pertinente. Quanto à reflexão, proponho. Que lições podemos tirar das escolhas feitas por aqueles e aquelas que nos antecederam e que podem ou não ter provocado a constituição desse mundo que recebemos? Lições que nos permitam resgatar, musicologicamente falando, o que foi feito e qual o seu melhor significado, mas também o que se restou a fazer. Por outro lado, lições que nos possibilitem compreender como esses e essas protagonistas se posicionaram face às questões centrais de seu tempo, para fazer o que fizeram, para quem e em nome de que suas contribuições foram dirigidas. As lições que pudermos tirar terão tanto mais valor se nos perguntarmos sinceramente e nos questionarmos criticamente hoje. Quais são as nossas próprias escolhas no presente? Pois são elas, essas escolhas nossas de hoje, que certamente determinam e determinarão ainda para muitas pessoas o mundo e o verdadeiro estado da arte e da música de amanhã. No caso de Geni Marcondes, assim como no caso de tantas outras musicistas e músicos também, a musicologia parece ter novamente chegado tarde demais no resgate, restauro e estudo de sua obra e trajetória contributiva, a fim de, ao lançar luz sobre os caminhos já percorridos e as contribuições já levadas a cabo, conferir maior conhecimento e consistência ao que chamamos hoje, ainda, de música brasileira. E isto para que as gerações mais jovens possam caminhar sempre mais além do ponto a que nós fomos capazes de alcançar. Era isso que eu queria compartilhar hoje com vocês. Muito obrigado. Bom, então, muito obrigada, Cáter, né, por essa exposição magnífica. Cáter, é aquela história, você tem o dom de nos emocionar, né? Eu tô aqui com, tô lembrando, vamos dizer assim, as funções do Merian, né? Que eu estou aqui exatamente você despertou em mim com a sua exposição exatamente uma reação física, né? Então eu tô aqui me tremendo de tamanha emoção. Então assim, você tem esse dom
né, de nos emocionar, trazendo exatamente uma trajetória dessa mulher extraordinária e tão pouco conhecida, né? Então, a minha questão, Cáter, é assim, né? É, perguntar para você, né, como você expôs, Jenny Marcondes foi essa grande musicista, né, reconhecida na sua época, e aí reconhecida mais uma vez pela nossa grande Fernanda Montenegro, né, no seu livro. É, além dos seus trabalhos relevantes, né, para a música, para o teatro, para as artes visuais, né, o seu posicionamento político, claro, né, que você também no final nos desperta, né, o que Jenny Marcondes nos deixa enquanto essa mulher inteira, essa artista inteira, que fez o que fez na sua época, né? Então estava do lado, né, das grandes personalidades que você trouxe para nós, né? De um lado bem definido, né, e bem marcado politicamente, né? E aí eu te pergunto, ela teve uma vida longeva, né? Estava aqui até pouco tempo entre nós, né? 95 anos. Mas o que você atribui a esse, eu não falo esquecimento, mas é uma forma de apagamento, a gente não celebra Jenny Marcondes, a gente conhece pouco da obra de Jenny Marcondes, né? Então, a que você atribui esse esquecimento? Você mesmo chegou a mencionar a questão do trânsito, né, entre a música erudita acadêmica, contemporânea, entre a música popular, que isso... Régis Duprá também sentiu, mas também o nosso Radamés Inátali, né, que ele não se sentia, né, ele se sentia que não era aceito nem um lado nem o outro, que ele era muito erudito para a música popular e muito popular para a academia, né, então ele ficava ali aquele músico, né, fora do lugar, porque eram pessoas já que tinham esse trânsito, né, para a frente do seu tempo, né, então eu fiquei pensando, será que era esse trânsito, né, que foi à frente e as pessoas não entenderam, agora que nós começamos a entender, né, o legado da Jenny Marcondes, e o seu trabalho é fundamental para isso, ou será porque as mulheres são realmente apagadas, né? Então nós temos, enquanto mulheres, nos afirmar, né, nos reafirmar cada vez mais, ou porque ela estava até pouco tempo atrás e a gente não foi capaz de reverenciá-la como devia. Então, a que você atribui por que a Jenny Marcondes até hoje não teve luz na sua obra? Essa é a minha percepção. Oh, de certa forma, tudo que você falou me parece verdadeiro, não é? Mas eu penso assim, Flávia, o que nos compete hoje? O que compete a cada um de nós hoje dentro desse imenso território da musicologia, com todas as suas facetas, vertentes, o que nos compete hoje como professores de universidade, né? Nesse espaço destacado e com um poder de decisão que é muito maior do que, em geral, a gente considera, não é? O que nós podemos fazer hoje? Para mim é muito importante que a gente não perca de vista que o fazer musicológico, quando é feito no presente de uma forma consistente, ele fortalece aquilo que no futuro será passado. Sem isso, nós ficamos com uma coxa de retalho no futuro. A gente fica com um tecido tão esgarçado, tão esburacado, que, além de trabalhoso, muitas vezes nos leva a interpretações equivocadas. Então, me parece que hoje faz falta aquele papel do crítico, não do crítico, da crítica, digamos, egoica, não é? Em benefício próprio, mas da crítica do sentido da percepção, da observação, da busca de entendimento, de compreensão, de tornar mais claro, mais nítido, mais consciente aquilo que está se manifestando, pelo menos na sua própria percepção. Não é? E essa partilha, essa função social desta categoria profissional, vamos chamar assim, de críticos, acabou desaparecendo entre nós. Nos falta pessoas que transmitam essas informações, que busquem
essas informações, que, por exemplo, os trabalhos que nós podemos ter dentro da universidade podem ser ótimos, mas nem sempre eles acabam chegando a, digamos, a banhar o território que está além da universidade. E muitas vezes nós não estamos suficientemente atentos, quer dizer, isso eu falo de mim pessoalmente, eu não me sinto sempre suficientemente atento para estar percebendo tudo aquilo que está se manifestando na realidade direta e não necessariamente mediado pelos veículos de informação. Então, parece que esse mundo não existe, não é? Parece que o mundo que existe é o mundo contado. Mas o mundo contado, assim como a vida contada, a vida dita, é completamente diferente da vida vivida. Então, o que me parece fundamental hoje é que, de alguma maneira, a gente se empenhe para, além da nossa especialidade como musicólogos, como educadores musicais, como professores de arte, de música, o que sejamos, administradores, mas que a gente se envolva num trabalho mais consciente e mais engajado para trazer a realidade para o patamar que ela merece ter. Isso não é desprezar as produções do passado, nem tampouco as pesquisas de trabalhos futuros, não isso. Mas eu acho que nos falta, sim, estar enxergando um pouco mais tudo isso que se manifesta à nossa volta. Em alguns casos, às vezes, dentro, inclusive, das salas de aula, não é? Porque tem muita coisa acontecendo e a gente não tem dado cabo disso. E hoje nós temos muitas revistas, diferentemente de 20, 30 anos atrás, né? Então, é possível a publicação sob forma de artigos, de ensaios, formas mais ágeis, não é? E não necessariamente livros que tomam tanto tempo, não é? Assim, o tempo de se escrever e quando o livro sai, depois de 2, 3, 4, 5, 10 anos, às vezes, ele já está falando de um tempo que é passado. Não é? Então, talvez esse exercício da escritura, do ensaio, do artigo, do trabalho jornalístico, um pouco resgatar esse papel, eu diria, talvez mais combatente pelo presente, é o que, a meu ver, mais faz falta. Porque certamente tem muitas Geni Marcondes, Eunice Catundas e tantas outras não nomeadas, e também músicos, mas eu penso sobretudo nas mulheres, que eu considero que ficaram sempre muito numa sombra, não é? Com base numa, eu diria, numa deformação de entendimento masculino, não é? Que felizmente hoje a gente, pelo menos mais consciente, está podendo lidar e trabalhar, não é? Mas eu penso que é isso que nos falta. Obrigada, Cátia, que eu tinha muitas coisas, mas vou abrir a palavra. Antes de passar para o público, já temos aí algumas perguntas, eu convido ao público do chat para fazer seus comentários e fazer suas perguntas. Antes disso, eu passo a palavra para a colega Niceia para suas considerações e perguntas. Olha, primeiramente, parabéns, Cátia. Nós te agradecemos por nos ensinar tanto. Você sempre nos emociona, como disse a Flávia. Foi riquíssima essa apresentação. Grande mulher, Geni Marcondes. A minha pergunta é até difícil assim reduzir numa pergunta, mas tem, como diz a Flávia, tem perguntas chegando aí. Então, a minha pergunta é, como alguém que trabalha na interface aí, musicologia, educação musical, é mais do que uma curiosidade, é um interesse mesmo. Você mencionou a opereta Narizinho e o Reino das Águas Claras. A minha curiosidade, meu interesse é, tem partitura, você tem conhecimento disso, se foram editadas, e também do repertório dela, o que foi publicado, o que teríamos acesso? Olha, lamentavelmente tem um fator junto com isso que a gente acabou de comentar aqui, que é um fator natural. A natureza foi contra, de certa forma, a manutenção do acervo da Geni Marcondes. Na época em que ela morava em Petrópolis, teve uma enchente, uma chuvarada muito grande, e ela perdeu uma parte importante do acervo dela. Curiosamente, uma parte das partituras deste CD, que foi produzido pelo Caíto Marcondes, que eu me referi, que é o sobrinho dela,
e que até o momento não pôde ser editado, seria importante que ele encontrasse os meios que possibilitassem essa edição para que a música da Geni possa ser mais difundida. As partituras que ela, Bete, tinha, cantou, também foram com as águas, porque teve um problema do telhado da casa dela. Não é? Então, assim, existem fatos que são naturais. E é por isso que é importante que as nossas ações no tempo possam ser mais objetivas, mais persistentes e mais urgentes. Porque muitas vezes nós vivemos achando que tudo é eterno, mesmo sabendo que somos efêmeros. Não é? Mas existe uma certa ingenuidade na nossa maneira de considerar no dia a dia todos os fatos, inclusive a nossa própria vida. Né? Nós nos achamos acima ou afora do tempo. Né? Nós nos esquecemos que nada é durável, né? Que a impermanência é o fator central. Então, nesse sentido, a digitalização de documentos, no caso de localização de protagonistas com valor musicológico, com valor trabalho, tem que ser urgente. Eu ainda não terminei de fazer o levantamento do acervo que está comigo como depositário, não é? Gentilmente cedido pelo filho dela, Pedro Paulo Kollreuter, não é? Que é o filho da Geni com o Kollreuter. Eu estou terminando de fazer o levantamento desse material que está comigo no momento, estou digitalizando o que eu estou tendo condições de fazer, porque também não há recursos para isso, isso não é um projeto institucional, nem tampouco financiado. E eu, assim que eu localizar alguma coisa, eu vou te dizer, mas eu já te digo de antemão, a chance é muito pequena. Eu consegui, até o momento, poucas músicas, porque parte delas ou ficaram na rádio, ou ficaram nas editoras, ou aquilo que estava com ela própria, que eram produções mais antigas, muito possivelmente foram com essa tempestade terrível que ocorreu. Carter, nós estamos aqui quase chegando ao final, porque nós vamos ter um recital daqui a pouco, mas tem duas perguntas aqui, vários comentários. Magali Kleber está aqui te parabenizando, professora Consuelo Quilese, Fernando Magri, a professora Ana Guiomar, enfim, a Luciana Ribas, muita gente está aqui, mas eu vou destacar a pergunta do Eduardo. Ele pergunta qual arquivo em que foram encontrados documentos sobre a participação de Geni Marcondes no Teatro de Arena. Ele esteve à procura, por exemplo, do material sobre Damiano Cozzella, mas ele não sabe onde ele poderia encontrar esse material da Geni em relação ao Teatro de Arena. Então, tudo que eu construí nessa cronologia, que na verdade é maior e mais completa do que isso que eu mostrei aqui, e eu estou ainda em processo de construção, tudo isso eu estou retirando do próprio material dela. Eu não estou fazendo, nesse momento, o confronto com outras fontes. No momento, eu estou, na verdade, levantando esse material primário, essa fonte primária, que é o material dela, manuscrito dela. E, em alguns casos, eu vou complementando com informações para checar se não houve um lapso, uma imperfeição na datação, porque isso às vezes acontece, né? Então, lamentavelmente, eu não vou ter muito como ajudar ele, mas talvez, se a gente ficar em contato, quando eu tiver terminado esse levantamento, e desde que tudo tenha sido feito e que os manuscritos retornem ao Pedro Paulo Kollreuter, porque a ideia, onde eu puder ajudar, eu já me comprometi com ele, que a gente tente arrumar um lugar em Taubaté que possa colher esse acervo para acesso público, mas, ao mesmo tempo, a gente tem um material digitalizado, porque hoje, para o mundo inteiro, em qualquer momento, em qualquer tempo, é a forma, digamos, mais segura de a gente preservar e transmitir informações. Nesse sentido, a Isabela Bianchi pergunta, primeiro agradece o professor, e ela diz que está absolutamente encantada com a sua pesquisa, e ela gostaria de saber quais serão as próximas ações de pesquisa em relação ao repertório da Geni, você pode dar aí quais são os próximos passos que você tem aí planejados? Não, sim, eu posso, eu não sei, como é que ela chama?
ela é a Isabela. Isabela. Isso. Então, Isabela, eu sugiro que você fique em contato comigo. Eu vou te falar por quê. Eu, nesse momento da minha própria trajetória, eu estou me dedicando a preservar algumas coisas que estão no alcance da minha mão, mas eu não estou mais no momento, segundo a minha trajetória, de fazer com a Geni o que eu fiz com o Kollreuther, com o Movimento Música Viva e com a Eunice Katunda. Naqueles momentos da minha vida foi possível eu me dividir entre as minhas funções profissionais e o trabalho de pesquisa e fazer um trabalho profundo. Em relação ao Geni, o que eu estou fazendo é mais reunir as informações, tentar digitalizar esse material para preservar esse material antes que qualquer outra chuva caia dos céus e, a partir daí, dar o encaminhamento público. Mas eu não sou o proprietário desse material, eu sou um simples depositário temporário. Eu vou devolver esse material para o Pedro Paulo, assim como eu devolvi todo o acervo que eu microfilmei pela Unesp, da Eunice Katunda, para os herdeiros, que são hoje os seus netos, porque os seus filhos já faleceram. Então, fique em contato, porque quando eu tiver terminado a digitalização, e se você estiver, de fato, interessada, o que eu posso fazer é te colocar em contato com os proprietários desse acervo, que seria, em grande parte, o Pedro Paulo Kollreuther, mas, eventualmente, você entrar em contato também com o Caíto Marcondes, que é uma pessoa competentíssima, um músico maravilhoso, uma pessoa muito legal. Enfim, são todas pessoas de boa vontade e desejosas de dar um sentido social e cultural maior para esse acervo. Então, se tiver em contato, no momento oportuno, eu te passo todas as informações. Cátia, agora uma última pergunta, porque a minha amiga Thaís Nascimento, violonista também, né? Ela queria saber um pouquinho sobre... primeiro, agradecer e perguntar sobre se você tem alguma coisa sobre os processos composicionais para violão da Eunice Katunda. Aí, esse é só para ela, porque as obras para violão são importantíssimas, ainda pouco tocadas. Você tem alguma coisa que você se lembra do acervo da Eunice relacionada a violão? Não, tem. Sim. Eu fiz o catálogo. Ela pode entrar em contato comigo, eu posso passar para você. Passo um catálogo, tem coisas que eu tenho cópia. Eu passei para o Edelto Gleiden, que gravou o CD com músicas. Não tem muitas, mas tem várias músicas e coisas muito bonitas. A Eunice Katunda também tem um espectro estético muito amplo na sua produção. Ela tem desde modinhas, coisas mais simples, as excelências, mas peças atonais, seriais e peças da fase nacionalista. Então, acho que é muito bacana o interesse tanto pela Eunice quanto pela Geni. Eu fico muito contente, muito agradecido a todos. E no que eu puder colaborar, certamente eu vou fazer. Cátia, então falta 2 minutos agora só os agradecimentos. A gente queria ficar mais. Com você, a gente sempre quer ficar mais. Eu sempre também. Um aprendizado muito grande, né? A gente poderia ficar aqui muito tempo ainda conversando sobre essas mulheres. Então, eu passo... Ana, entra, deixa a Aninha entrar. Eu gosto de quebrar o protocolo. Entra, Aninha, entra para cumprimentar o Carlos por essa excelente... Isso! Eu falei que eu não ia entrar porque eu já estou desmontada. Não. Cátia, que coisa maravilhosa, que palestra brilhante. Aliás, como sempre, né? A gente não tem nem perguntas para fazer, de tão emocionante e brilhante que é a sua fala, né, e esse presente que você nos concedeu hoje vai ficar eternizado nos corações e espero que nas pesquisas também, certo? Sim. Espero que a gente consiga desenvolver trabalho sobre a Geni, que é uma... Nossa Senhora, que mulher extraordinária, que trabalho... primoroso, que coisa, né? E vamos ficar esperando, né? Esse catálogo e essa digitalização dessas obras. Ótimo. Parabéns. Então, mas eu só queria lembrar que eu apenas falei. Se vocês ficaram
emocionadas e muito, achando muito interessante, é porque a Geni é uma pessoa muito interessante. Mas o jeito que você traz também é muito sensível, né, Cláudia? É muito emocionante. Então, pessoal, então agradecer, eu passo a palavra, agradeço ao professor Milcep, seus cumprimentos finais, né, e do professor Carter, do final, né, para o seu encerramento. Agradeço imensamente todas as pessoas que estiveram conosco até aqui. Incentivamos a participação de vocês, né, no que vem pela frente. Até quinta-feira estamos firmes aí, né, Ana? Com a garra da Ana e de toda a equipe. É uma excelente noite. Cáter, graças a você, viu, por esse momento. Eu sou muito agradecido também a vocês por terem... por estarem fazendo o que vocês estão fazendo. Isso, acho que não tem preço, é um trabalho maravilhoso e que transcende a própria universidade, transcende os núcleos de trabalho que vocês, em geral, administram, gerenciam e promovem. E eu lembro a todos que a musicologia, na verdade, assim como a nossa saúde de consciência, é uma responsabilidade de cada um de nós, né? Existem aqueles que são, digamos, especialistas na musicologia, mas, assim, todos nós temos um papel aí a cumprir, todos nós somos necessários, somos importantes, e que essa integração entre sociedade como um todo e universidade, com seus centros de pesquisa, possa ajudar cada vez mais intensamente. Então, eu sou muito grato a todos vocês também e espero que, o ano que vem, quem sabe, a gente tenha mais notícias sobre o Geni e outras tantas musicistas brasileiras. Isso. Com certeza, ano que vem vai ser presencial, se Deus quiser. Então, agradeço, né? Primeiro, a minha é o meu convite de estar aqui com o Cáter e com a Nilceia, sempre é muito bom, né? Magali está aí também. Então, convidar as pessoas agora para passar para o outro link do nosso recital, na sequência. E também convidados para continuar prestigiando o nosso simpósio. Nós temos a nossa programação no site musicologiemac.org. Confira aí a nossa programação. Até mais. Tchau.